Vamos aqui para a cidade de Cássia. Um susto muito grande para os moradores de lá. Uma forte chuva na tarde do último sábado deixou casas e comércio alagados na cidade de Cássia. O córrego Santa Rita transbordou e a enxurrada invadiu ruas e avenidas. Na parte baixa da cidade, comércio e casas foram tomados pelas águas. O posto da Polícia Militar também ficou inundado. O muro de uma borracharia caiu. Bem, a força da correnteza foi tão grande que praticamente inundou um posto de combustíveis e transformou a Avenida Amazonas em um rio. A água também invadiu o santuário de Santa Rita de Cássia. Uma família ficou ilhada em uma casa na Avenida Santa Rita. Uma equipe da Defesa Civil foi até o local para ajudar na retirada dos moradores. Em um vídeo divulgado nas redes sociais, o prefeito de Cássia, Rêmulo Carvalho, comentou sobre o ocorrido na cidade. Manhã de domingo, estivemos reunidos aqui com a Defesa Civil do Estado de Minas Gerais para fazer o levantamento dos estragos da chuva de ontem, para que a gente possa estar tomando as providências. A saúde estava junto, o social junto, a parte de engenharia também estava junto. Nós montamos umas equipes e estamos saindo para ir até os locais para fazer o levantamento do estrago da chuva de ontem. Então, eu queria deixar a população aí bem a par que está sendo tomadas as providências cabíveis. Sargento Vander, agente regional de Defesa Civil da 18ª REDEC. Estou aqui hoje no município de Cássia, que foi atingido por um evento adverso, chuvas intensas, para apoiar o município nas ações de resposta, fazer os levantamentos dos danos, ajudar a população que foram afetadas e, se for o caso, apoiar o prefeito na situação do decreto, situação de emergência, e anexar no S2D, que é o Sistema de Informação de Desastre, para a solicitação de recursos para o município, para atender a população que está num momento de vulnerabilidade social.